Olá, amores, a paz do Senhor a todos. Santos, estou aqui para mais um vídeo no canal e, como já viram aí no título do vídeo, vai ser mais um abrindo caixa, desta vez da Demilos, referente aí à campanha 8, tá, gente? Que é desse catálogo aqui, deixa eu mostrar para vocês, ó. Campanha 8 foi o último pedido desse ciclo aqui, tá certo? Já está vigente esse que veio aqui na minha caixa de brinde, veio um catálogo de brinde que vai valer campanha 9 e campanha 10, mas também comprei um pack, né, que vem duas aqui, ó, tá no plástico ainda, mas são duas para estar distribuindo aqui para as minhas clientes. Folhetinho de pedido. Aqui vem esse folhetinho que é de quem conferiu a caixa, né, para poder estar enviando. Foi a Amanda que fez a conferência. E também veio a revista Super Hooper, né, que eu não entendo. A Demilos, nas campanhas passadas, colocou dentro do catálogo, dessa vez veio individual novamente aqui, mas tá aqui a revista Super Hooper. E foi isso, gente. Estava muito ansiosa, com muita saudade de trazer esse vídeo para vocês, porque eu sei que vocês gostam bastante, e eu também. Mas infelizmente, como eu não tive venda, então eu fiquei campanha 6 e campanha 7 sem passar pedido. Mas aqui estou grata ao Senhor por ter conseguido passar pedido aí na campanha 8, né? Queria muito ali estar participando das campanhas para ganhar o programa Fidelidade, que dessa vez vai ser esse faqueiro da Tramontina, 24 peças, em parceria aqui, né, com a Demilos. Eles têm o coração no cabinho, achei ele muito lindo, mas seja o que Deus quiser, né? Deus sabe todas as coisas. E não esqueçam de deixar aquele like logo no início do vídeo, tá, gente? Vocês ficam empolgados assistindo, mas já mete o dedão no like aí pra garantir, pra YouTube ajudar aqui no crescimento, né, do canal, compartilhando meu vídeo com outras pessoas. Deixa um comentário, um emoji, deixa alguma coisa aqui pra mim, que é pra eu saber que vocês estiveram aqui no canal, tá certo? Aqui no final do vídeo eu vou estar mandando beijinhos para quem comentou no meu último abrindo caixa, que foi aí da campanha 5. Então, quem comentou no último abrindo caixa da campanha 5, no final do vídeo eu vou estar mandando beijinhos para vocês com muito amor, com muito carinho. Caso eu não mandar agora nesse vídeo da campanha 8, não se preocupe, deixa teu nome, deixa teu estado, que nos próximos vídeos aí eu falo teu nome também, tá? Vai ser um prazer estar mandando beijinhos para você também. E aqui o boletim para pagar no valor de R$ 283, é um pedido pequenininho, por isso a pessoa já tá falando mais do que a boca, como diz a história. Mas eu amo conversar com vocês e eu tô muito feliz também de estar gravando esse vídeo aqui para vocês, tá, gente? Então já tava ansiosa esperando essa caixa chegar. Chegou hoje, dia 17, né, de maio. Mais ou menos eu tô gravando esse vídeo quase 11 horas da manhã. Então tô aqui mega feliz. Bora lá mostrar o que vem nessa caixa. Eu vou começar com o que eu tive pedido das ofertas, do jornal de ofertas, certo? Então, eu tive pedido desse short Alborg. Esse aqui é o Pérola, tá? Cadastrado como Pérola, porque o fundo dele é um tom mais perolado, com essas folhagens, né? Essa estampa aqui no vinho. Enfim, muito bonita essa estampa. Esse é um tamanho M, ó. É um M bem ok, tá, gente? Não acho ele pequeno, da forma pequena, não. Eu acho ele um M bem ok. Aqui ele tem esse acabamento aqui, que eu acho uma gracinha. Olha só, gente. Gosto muito desse acabamento. Aqui é a parte de trás. E aqui, como eu falei, no tamanho M, certo? Estava aí no jornal de ofertas, tá? Então foi esse aqui. Mas nesse catálogo novo, ele vai estar também no azul astral e no fundo preto também. Então, foi esse aqui no tamanho M, tá vendo? Bem ok. Eu tive pedido desse daqui. Ainda do jornal de ofertas também, eu tive pedido dessa camisola, que também veio agora no novo catálogo, certo? No tamanho 50. E veio nessa cor linda, que é esse azul marinho, né, gente? Muito linda essa cor. Ó, veio dobradinha aqui. Veio dobrada mais do que o normal, então um pouquinho amassado aqui, ó. Como vocês podem ver. Um pouco amassado, mas não tem problema. Depois eu dobro novamente e embalo melhor. E ficou assim, a gente. E é assim, tamanho 50. Aqui com a manguinha em renda elástica, tá? É uma renda elástica. Muito bonita essa renda. Deixa eu mostrar aqui mais de pertinho pra vocês. Só. É uma manguinha larguinha, ó. Tá vendo? Linda, gente. Linda, linda, linda essa camisola. Ela tem esse canelado, né, aqui, ó, na parte dos seios em cima.
Tem esse drapeado aqui no meio que estica, tá? Ó. Então, molda bem, fica bem lindo no colo, com um lacinho aqui, a pedrinha no meio. E é forrada por dentro, tá? Pra não ficar esse canelado aí, tem gente que não gosta muito daquele toque mais áspero, né? Principalmente no seio, que é muito sensível. Então, ela é toda forrada por dentro, ó. Tá vendo? Então, aqui ela é toda na malinha, aquela malha fria, gostosa. E na frente ela tem esse canelado, tá? Então, ela é assim, ó. Ela tem esse forro, tá? Então, aqui, ó. O forro dela. Lembrando que esse forro é só na parte dos seios, tá, gente? E ela é assim. Então, ela fica com um caimentozinho assim, bem bacana também. Tem o elástico abaixo dos seios, tá? Ó. Tem esse elástico que estica bem. E esse aqui é o tamanho 50, como eu falei, tá? Mas esse 50, ele veste um 48, tranquilo, tá? Um 48, um 46. Eu não achei um 50 da forma grande, não. Eu tô achando um 50 pequeno, na minha opinião. Espero que a cliente fique satisfeita. E aqui, ó, a parte de baixo tá a mesma forma do short. Eu gosto muito desse acabamento, dessa malha. Não sei se é um Gessi, se é um Gessi que é assim que fala, não sei bem, mas eu gosto bastante por ser uma malha mais fria também, né? Traz aquele conforto, né? Naquela malha que esquenta e também você lava, lava, não fica aquela malha bufenta, enfim, que esgalça. Eu gosto bastante. Então, aqui a parte da frente, como eu ia falando, e aqui a parte de trás, tá vendo? Vai ter como eu mostrar ela toda, toda. Mas é linda essa camisola, bem sofisticada, bem chique. Então foi isso. Por último, das ofertas, do jornal de ofertas, no caso, eu tive pedido dessa calça alto ultra leve, que ela é tamanho único, porque ela veste aí do M ao EG, tá certo? É aquela calça que eu vendo bastante aqui no canal. Quem me acompanha já viu bastante. Eu achei lindo esse amarelo, é um amarelo bem gema, bem lindo, né, gente? Um amarelo canário, uma coisa assim. E ela é cadastrada como amarelo ouro. Aqui a parte de trás, na cintura ela é caneladinha, não sei se dá pra vocês verem. Mas ela é caneladinha aqui, ó. Tem uma parte de trás mais arredondada. Tem o nome da marca aqui, Demilos, em baixo relevo aqui, ó. Não tô passando o dedo, tá vendo? O fundo ali não tem forro, mas ela tem essa proteção íntima aqui. E é um tamanho ok, tá? Só que lembrando, se você quiser desse modelo no tamanho P, não tem. A calça alto ultra leve, ela veste a partir do M. Mas eu achei aqui essa menor, tá? Não sei se vocês pediram aí no jornal de ofertas, as vendedoras, né? Mas eu achei que veio um pouco menor. Eu vou até abrir uma que eu vendi da página normal para ver se tá do mesmo jeito. Mas olha só, essa é a calça alta ultra leve. E eu tive pedido da calça alta de 5 calças, né? Contando com essa do jornal de ofertas. Da revista normal com a escolha das cores da cliente, que no jornal de ofertas vem na cor disponível, certo? E veio no amarelo ouro. E aí eu tive pedido de mais 3 dessa no bege rosado, calça alta, ultra leve, todas no tamanho único, mas veste a partir do M. E tive pedido de uma também na cor preta. Também calça alta ultra leve. Então, foi essas 4 aqui, com mais essa do jornal de ofertas. Eu só achei que essa veio um pouquinho menor do que o que eu tô acostumada a vender. Então, eu vou abrir uma normal aqui, pra ver se foi impressão minha, certo? Vou abrir a bege rosado, porque por ser uma cor clara, ela acaba mostrando melhor. E realmente, eu achei que a da revista normal, ela tá um pouco maior, mais maleável do que a do jornal de ofertas. Não sei se é impressão minha, mas é a mesma calça, o mesmo nome, só que eu tô achando essa mais maleável. Vamos medir, né, gente? Às vezes é impressão da mesma forma que eu falei, ó. Aqui é a parte da frente e aqui a parte de trás. É a mesma calça, tá? Calça alta, ultra leve. Então, eu vou só colocar aqui para medir, como são poucas peças, né? E eu estou com saudade de vocês, espero que vocês também estejam com saudade de mim. Não esqueçam de deixar o like, fazer um comentário para a Viviane. E olha, gente, tá vendo? Essa bege, ela tá maior, tá? Pouca coisa, mas dá para perceber que ela está maior. E olha que aqui eu ainda tô descendo um pouquinho, né? Deixa eu ajustar bem para não ser injusta. Não gosto.
Mas às vezes uma diferençazinha que seja, os clientes percebem. Então eu sou dessa, detalhista. Então a amarela, ela se torna um pouquinho menor mesmo, tá? Ó, aqui tá bem retinho, igual. Tá vendo? Deixa eu colocar agora a amarela por cima, para a gente ver. Ai, gente, como é bom trazer esses vídeos pra vocês, porque eu sei que vocês ficam aí antenadas. Olha, gente, deixa eu igualar pra não falar besteira. Ó, aqui tá bem igual, aqui tá passando um pouquinho, ó, tá vendo? E aqui é amarela, tá vendo que a amarela é um pouco menor, sendo a mesma calça. Eu vou até aproximar pra ver se vocês focam, tá? É a mesma calça ultra leve. É a mesma calça cavada, calça alta ultra leve, tamanho único, certo? Que vai vestir aí do M ao EG. Deixa eu aproximar aqui, certo? A mesma forma essa, só que as que tá dentro da revista normal, tá um pouquinho maior, mas maleável do que a do jornal de ofertas, não sei por quê. Não sei explicar. Calça alta, ultra leve, veste do M ao EG. Mas, enfim, foi isso aqui, tá? Uma do jornal de ofertas e quatro dentro da revista, sendo a mesma calça. E também tive pedido de duas calças cavada ultra leve. Essas são as cavadas e essas são as calças altas, certo? Abri essa cor aqui, que ela é maravilhosa. Ela é da mesma forma, a cintura ela é caneladinha, só que a diferença da calça alta é que ela é bem mais cavada, por isso que o nome dela é calça cavada, certo? Então, ela tem aquela cava mais alta mesmo. Na cor uva, essa cor é muito linda. Calça cavada ultra leve, essa veste do P ao EG, certo? Então, essa veste do P ao EG, a calça alta, ultra leve, ela veste a partir do M e a calça cavada veste a partir do P, tá? Olha aqui. Deixa eu aproximar pra vocês verem bem detalhes. Olha só que cor maravilhosa. Tá bem real pra vocês a cor. Aqui a parte de trás, tá vendo? Estica bem. Como eu falei, das ultra leve não tem forro, mas tem essa proteção íntima. E aqui, parte da frente e parte de trás. Tá vendo? Estica bem. E dessa eu tive pedido de duas. Foi uma na cor uva e a outra aqui na cor vinho barolo, mas é a mesma calça. Calça cavada ultra leve, tá? Tamanho único, veste do P ao EG. Então, foi isso aqui. Continuando, eu tive pedido também, já tá acabando, gente. Mas se Deus quiser, vai ter mais, tá? Olhem por mim aí, pelas minhas vendas, e mandem cliente. E é isso. Eu tive pedido esse sutiã que é bem vendável, sutiã Olimpo Comfort, tamanho 48 na cor preta. Esse sutiã vende bastante. Gente, só lembrando, tá? Eu envio caixinha pra todo o Brasil. Caso vocês queiram ser meu cliente, esse contato fixo na tela é o WhatsApp de vendas. É só me chamar, eu explico como funciona. Se você é daqui de Pernambuco, eu posso estar te indicando, tá certo? Mas eu envio caixinha pra qualquer lugar do Brasil. É só você ir montando, se você quiser as peças, eu já posso enviar. Enfim, é só me chamar que eu te explico tudo direitinho. Então, esse aqui é o sutiã Olimpo Comfort, porque ele é o Comfort. Porque ele tem essa alça aqui bem mais larga, caso tenha os seios mais pesados, mais volumosos. Então, pra trazer aquele conforto, essa alça, ela é acolchoada aqui, tá? Ela tem uma buchinha aqui dentro, ela é bem acolchoada mesmo, tá? E a alça também, ela é mais grossa por conta da sustentação, então ela tem essa alça mais grossa. O fecho dela, o fecho desse sutiã é duplo, certo? Aqui é a parte das costas, olha só. E aqui a parte da frente. E ele tem esse formato anatômico aqui de gota, que deixa o seio bem arrumadinho, bem lindo aqui, é bem acomodado. Não tem aro, não tem bojo, mas ele tem um forro duplo, o que não deixa aquele seu, caso você tenha, né, aquela sensibilidade, às vezes, né, fica mostrando na roupa, né, que tá um pouco, quando o sutiã é muito fino, ele tem um forro, então impede que fique mostrando, né, caso você veja a roupa mais fina, ele tem esse forro duplo e é aquela malha bem grossa, tá? É um sutiã super reforçado, que eu super recomendo pra vocês, tá? Ó o modelinho dele aqui, como é aqui na frente, tá vendo?
É um sutiã top demais. Então, só lembrando, é o sutiã Olimpo Comfort, tá? Tamanho 48 na cor preta. Comfort. Então, aqui ele traz aquele conforto que não fica machucando assim, né? Então, ele traz esse conforto que a gente precisa do dia a dia. Então, foi isso. E pra finalizar, uma peça que eu amei. Achei muito linda, que foi lançamento, inclusive. Foi capa da revista. Que... é, deixa eu ver aqui, sutiã top Chaleur, não sei se eu tô falando certo não, tá, gente? Tem nomes que eu me complico um pouquinho, mas ele é lindo, tá, gente? Na cor preta, tamanho 46, deixa eu aproximar pra vocês verem o nome certinho aqui, ó, tá vendo? Ele não tem bojo, mas ele tem o arinho. Ele é todo em tule elástico, certo? É aquele tule mais resistente, tá? Não é aquele tule rígido que acontece de rasgar com mais facilidade. Tudo tem que ter um cuidado, né? Mas ele é muito lindo, tá, gente? Ó, ele é um tule elástico. Aqui já não é elástico, tá? Esse tule aqui é onde fica esse bordado aqui, ó. Que essas pimentinhas são todas em bordado, tá? Olha só. E aqui ele tem esse elásticozinho com esse detalhe aqui, ó, bem lindinho, que estica, certo? É um 46, eu achei um 46 ok, tá? Não achei pequeno nem grande demais, não. Olha que lindo. A alcinha, ela é um pouco mais fina, mas você também pode estar ajustando, ó. Você pode ajustar. Tem esse fecho aqui, que é um fecho triplo. Deixa eu só abrir aqui pra mostrar pra vocês, tá vendo? É um fecho triplo, né? Mas é com altura, porque é um top, né? E eu achei ele lindo demais. Deixa eu só atacar pra mostrar melhor. E tem esse detalhezinho aqui de frufru, que deixa a peça mais charmosa, mais delicada ainda. Olha só, gente. Esse frufruzinho aqui. Que coisinha mais fofa. Que lindo, né? Achei lindo demais. Esse top aqui, veste muito bem. E ele tem esses detalhes da pimentinha aqui em cima dos seios. E também aqui na lateral, abaixo do seio. Fica lindo, né, gente? Ele é lindo. Gostei bastante. E tem aqui as barbatanas nas laterais, certo? Pra não enrolar, né? E não tá danificando assim a peça. Então, ele é assim na lateral, tá vendo? Vai ter as pimentinhas aqui no transparente. Essa parte aqui não estica. Aonde tem as pimentinhas aqui, esse tule, ele não tem muito elastano. Estica, mas aquele esticar bem leve. Já a outra parte do top é a parte que mais estica, certo? Que é mais reforçado. E também nessa parte do seio aqui, ó. Tá vendo? Abaixo, tá vendo? Tem aqui a costura. Daqui pra cima não estica tanto, é bem leve. E aqui onde fica o seio, com essa costura aqui no meio, é aonde estica mais, certo? E eu achei ele muito lindinho mesmo. Achei um 46 ok, como eu falei. Olha só que lindo. E ele é esse aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Ó, fica assim, tá vendo? Muito lindinho, né? E, amores, essas foram as peças, tá? O vídeo se estendeu porque eu quis falar, tô com saudade de vocês. Quero ler os comentários de vocês, de onde vocês estão falando, o nome de vocês, tá? E agora eu vou mandar os beijinhos, né? Falei pra vocês. Se você tiver alguma dúvida, só é você deixar aqui nos comentários. Quiser saber um pouco mais como funciona o sistema de caixinha, como eu falei, só me chamar nesse contato, que aí eu vou ter um prazer de estar conversando com você, tá, gente? Já comecei aqui a suar o bigode, a derreter, mas faz parte. É assim mesmo. E o primeiro beijinho de hoje vai para Maria Vitória, revendedora. Tem canal aqui no YouTube, também faz abrindo caixas de algumas marcas também, certo? Beijo, Maria Vitória, que Deus te abençoe. Muito obrigada pelo carinho. Beijo também vai para Maria, aqui de Pernambuco, que comenta sempre pelo celular de Rodrigo, tá? Então, o nome aqui do perfil sempre tá Rodrigo, mas aí ela já me explicou que é Maria. Maria, aqui de Pernambuco, ok? Próximo beijo de hoje é para Marta Maria de Milos. Aliás, Marta de Milos, desculpa, tá? Marta de Milos, ela é de Magé, Rio de Janeiro, tá, gente? Então, beijo, Marta. Beijo também para Antônia de Milos, Lingerie. Também tem canal aqui no YouTube, então, Antônia, cheirão pra você, que Deus te abençoe, tá certo? Beijo também pra Edna Variedades. Edna, beijo, muito obrigada. Gente, deixa aí o estado, a cidade onde você tá falando, tá? Porque aí fica mais
Eu mesmo ia ficar feliz de saber que a pessoa, além de falar meu nome, ainda falou o estado que eu moro, tá, gente? Então é isso. Então, um beijo pra Edna Variedades. Beijo também pra Fátima e sua diversidade, que tem canal aqui no YouTube. Fátima, meu amor, muito obrigada pelo carinho. Gente, eu tô falando um pouco mais alto porque a prefeitura tá trabalhando aqui na rua, então tem máquina passando. Então, às vezes, pra o som da máquina não ficar muito no vídeo, eu prefiro falar um pouquinho mais alto. Então, beijo pra Fátima e suas diversidades. Beijo também pra Ana Sabrina Silva Vieira. Ana, beijo, meu amor. Ana Sabrine Silva Vieira, tá? Se eu falar algum nome errado, você corrige aqui, que nos próximos vídeos eu falo pra vocês. Beijo também pra Daniela Lima Lima. Daniela, beijo, meu amor. Sei que você sempre tá por aqui pelos meus vídeos. Cheirão, que Deus te abençoe, tá certo? Compartilha esse vídeo, ajuda essa família a crescer, tá, gente? Tô mega feliz de ter vocês aqui comigo. Beijo também pra Eliane Santos. Eliane, meu amor, beijo, que Deus te abençoe. Beijo também pra Simone Langerry. Simone, beijo, meu amor, que Deus te abençoe. Beijo também pra Valcilene Sena. Valcilene, beijo, meu amor, muito obrigada, viu? Compartilha esse vídeo. Beijo também pra Maria Penha, que é uma querida de Pernambuco, que também tá sempre aqui nos meus vídeos. Maria, beijo, que Deus te abençoe todas as Marias. Beijo também pra Lara Gabriele. Lara, beijo, meu amor, que Deus te abençoe. Lara Gabriele. Beijo também pra Rizeles. Não sei se é bem assim que se pronuncia, mas é Rizeles Peixoto. Rizeles, muito obrigada pelo carinho, que Deus te abençoe. Se eu falei errado, me corrija aqui, tá certo? Beijo também pra Ana Maria. Beijo, Ana Maria, que Deus te abençoe. Beijo também pra Vânia Consultora Multimarcas. Tá tudo junto, tá, gente? Vânia Consultora Multimarcas. Então, beijo pra você também, que Deus continue te abençoando, tá certo? Beijo também pra Sula Reis. Sula, muito obrigada pelo carinho, meu amor. Que Deus te abençoe. Que seja sempre bem-vinda aqui. Traga mais gente, tá? E beijo também para minhas lindonas, minhas queridas aqui de Pernambuco, a Dona Maria. Dona Maria, meu amor, beijo para as senhoras. A gente já se encontrou por esses dias e já tô com saudade de lhe dar um abraço. Acredita? A senhora é muito fofa e eu amo muito, tá certo? Cada momento que eu passo com a senhora, a gente conversa, é aquela pessoa maravilhosa de bater aquele papo. A Ivanilda também. Ivanilda, meu amor, muito obrigada pelo carinho, viu? De sempre estar aí me recebendo, né? Tive o prazer de ir lá essa semana. A gente é uma inscrita aqui do canal, Dona Maria, que tem 81 anos. Gente, é um amor de pessoa. Um presente que o YouTube me deu, né? Uma inscrita do canal que morava tão perto de mim e eu não sabia. Então, conheci ela, a Ivanilda. Só falta conhecer a Fernanda. Mas, Fernanda, beijo, meu amor. Que Deus te abençoe, viu? Não te conheço, mas já te admiro bastante pelo que eu escuto falar sobre você. Que você tenha gostado do mimo que eu mandei pra você. E é isso. Beijo pra todo mundo. Aqueles que eu não falei hoje, deixa aqui o nome nos comentários, que nos próximos vídeos aí eu mando um beijinho pra vocês também. Cheirão no coração e até o próximo vídeo.